As empresas brasileiras, elas estão preparadas para essa jornada da transformação digital? Eu acredito que as empresas brasileiras hoje representam o principal desafio que acontece internamente dentro de casa, onde primeiro as organizações, as empresas devem realmente, têm que olhar as organizações ágeis dentro da própria empresa, ou seja, desdobra-se basicamente em três aspectos fundamentais: governança de uma organização digital, autonomia, qual é o nível de decisão que as empresas hoje possuem, e relacionamentos com parceiros. Enquanto as tecnologias evoluíram muito, como IoT, Mobile Analytics, todo o famoso SMAC, Social Mobile Analytics Cloud, e as metodologias para entregar aplicações ou soluções também evoluíram muito, o relacionamento com parceiros tem sido muito orientado ao gerenciamento de risco e não orientado a uma relação de produtividade, de entregas diárias. Então, acredito que, primeiramente, as empresas possuem hoje um grande desafio em se organizar internamente de uma forma mais autônoma, mais ágil, onde os times trabalham de uma forma motivados no dia a dia, tomam decisões no dia a dia, se afastando um pouco que a Google chama de empresas slow by design, ou empresas gerenciadas, orientadas no gerenciamento de riscos. Como é possível sair da orientação de risco para a orientação de produtividade? Primeiro, as empresas, os escritórios digitais ou as organizações digitais devem se incorporar dentro da estratégia corporativa da empresa. Hoje, por exemplo, a contratação de CDOs, por exemplo, Chief Data Officer, torna-se essencial, principalmente não só para a parte analítica financeira, mas também para a parte analítica de maneira que possa se integrar o perfil digital do consumidor final e o perfil tradicional, o perfil lógico, físico da pessoa. Esse desafio hoje, para manter o engajamento em canais digitais, por exemplo, torna-se essencial. Então, realmente, é uma abordagem top-down. É uma abordagem que tem que ser, desde o ponto de vista corporativo, como uma diretriz dentro da estratégia, mas, ao mesmo tempo, otorgando autonomia e agilidade na execução. Empresas, por exemplo, hoje estão vendo muito, explorando novas tecnologias, mas estão deixando um pouco essa governança, essa autonomia do lado, quando realmente. O problema hoje, ou o grande desafio, é realmente utilizar essas tecnologias como habilitadores dentro de um modelo ágil e não o contrário. Caso contrário, as iniciativas tornam-se um pouco mais princípio, meio e fim, não possuem uma continuidade. Quem vai mandar na unidade digital? É a tecnologia? É a diretoria de negócios? É o CEO? Quem toma o comando para garantir que essa unidade digital cresça e apareça numa corporação? Bom, primeiro, o rei, né, quem manda é o usuário. Foi a primeira vez na história, desde o mainframe, passando por cliente servidor, internet, e hoje em dia a transformação digital, possui duas características principais. Primeiro, o usuário é o epicentro de todas as iniciativas. Manter o usuário engajado hoje nos canais digitais é fundamental. Hoje, os canais digitais representam a vitrine das empresas, independentemente da geração. Então, o usuário hoje é o epicentro, basicamente é o centro de gravidade dentro dessa transformação digital. O segundo ponto é que não existem tecnologias isoladas, como antes se falava da internet, ou de cliente-servidor, ou de alguma plataforma específica. Hoje, as tecnologias como cloud, como virtualização de serviços, disciplinas como DevOps, para agilizar as entregas, torna-se, elas se integram para criar uma solução única que agregue valor para os usuários, para o usuário final, seja interno ou seja externo. Quem manda hoje realmente existe hoje o que eu chamo de tripé. Hoje, um verdadeiro escritório digital consta ou integra de forma contínua, integra negócio, tecnologia e marketing. É uma integração de times virtuais e multidisciplinários que vão garantir realmente a execução e a evolução contínua dentro dessa célula digital ou dentro desse escritório digital. Você falou da importância hoje do Chief Data Officer, quer dizer, o chefe de ciência de dados. Só que esse é um profissional escasso hoje. Como achar esse profissional no mercado? Realmente é um desafio hoje. Primeiro, antes de achar as pessoas, tem muitas pessoas que já vêm executando
esse tipo de tem esse perfil e já vem executando esse tipo de atividades. Só que agora precisamos é convencer as empresas que precisa de um novo C-Level, de que precisa de um novo Chief Data Officer, de que precisa de um novo Chief Innovation Officer, trabalhando junto com o CIO ou com o CMO, por exemplo, ou com o CFO. Então, esses novos cargos, realmente, mais do que é o desafio de achá-lo no mercado, é o desafio de convencer as empresas de que essas novas posições são necessárias. O mercado, principalmente segmento financeiro, está falando muito do banco digital, de ser 100% digital. Ter um banco digital significa ter completado a jornada da transformação digital? Definitivamente não. Uma jornada, ela não termina nunca. É uma evolução constante e, na minha opinião, uma jornada é aquela que procura realmente integrar o perfil digital dos usuários com o perfil físico do usuário. Por isso, todos hoje nós temos um ecossistema social, nós temos uma trilha digital, nós utilizamos devices em algum momento, cada usuário tem seus próprios micromomentos, cada usuário tem sua própria persona digital. Então, hoje, realmente, a jornada, ela não termina nunca, mas ela chega num estágio evolutivo quando as organizações, principalmente os bancos, possuem já hoje, de forma ágil, de forma rápida, de forma inclusive em tempo real, integrar esse perfil digital com o meu perfil tradicional. Por exemplo, eu sei qual é o engajamento dos meus canais digitais, eu conheço como meu usuário passeia pelos meus canais, sejam digitais ou físicos, e eu vou oferecer produtos e um atendimento diferencial a partir desse comportamento. Não hoje simplesmente no uso da agência ou de uma caixa automática, mas também no uso dos aplicativos, seja mobile, seja web, seja um call center, seja uma URA. Então, basicamente, conhecer essa jornada ajuda ou habilita as organizações financeiras a melhorar a experiência com os usuários. Hoje, conceitos como o Omnichannel, por exemplo, é um conceito muito hoje que vai integrado com o conceito de NBA, Next Best Offering, ou Next Best Action, que integra a parte analítica como análise preditivo, calculando a persona online desse usuário para oferecer produtos e melhorar a experiência ao longo dessa jornada, dessa utilização dos canais digitais. É isso que traz o engajamento, é isso que faz o usuário retornar aos canais digitais, é isso que faz um usuário hoje dizer o banco A é melhor que o B, porque o canal digital é melhor. E é desta forma que hoje os usuários estão avaliando as empresas. E esse é o grande desafio deles.